Bom dia, galerinha. Saudações do canal Casal na Pesca Natal RN. Hoje estamos mais uma vez aqui, ó, Praia de Santa Rita. Litoral norte do RN, viu? Pô, ali atrás tá o nosso amigo Andriel, o cara dos corruptos, viu, aqui em Natal. Só entrar em contato com ele aí, que ele tem uns corruptos novinhos, viu? Toda semana chega uns corruptos novos. Vou deixar o contato dele aqui na descrição do vídeo, viu, galera? E ali do outro lado, ó, ali atrás, ó, tá o cabra aqui de Natal também, que tem um canal, Pedro Amigo Pescador. Show, daqui a pouco eu vou fazer um videozinho com eles lá, viu, galera? Valeu, desde já aí, quem gostar do vídeo aí, viu, galera? Mete o dedo no canal, deixa seu like aí, compartilha pra galera, viu? Show, não paga nada não, é só meter o dedo, compartilhar e comentar, viu? Valeu, galera, show, papai! E essa aqui vai para todos os nossos amigos amantes das pescarias. Se pescar, tem que registrar. Ai, piloca! Só gosto do mangue, tu não se engane, caras batutas. No verso, gente de bem, não foge a luta. Nas pescarias, os que ensinam vão aprender. As capturas quero pra mim, também pra você. Só gosto do mangue, nunca reclame nossas labutas. Os instintos todos do bem, boas condutas. Experientes se multiplicam, podemos ver. Com a natureza será assim, só proteger. Só gosto do mangue, caros senhores, meu obrigado. Quero falar, Deus abençoe nosso legado. Só gosto do mangue, me calo agora, mas antes digo: somos parceiros, um forte abraço, grupo querido. Só gosto do mangue, caros senhores, meu obrigado. Quero falar, Deus abençoe nosso legado. Só gosto do mangue, me calo agora, mas antes digo: somos parceiros, um forte abraço, grupo querido. Somos parceiros, um forte abraço, grupo querido. Já que o abraço é algo que, quanto mais você oferece... Olha aí, galerinha, tô aqui hoje com esses dois feras, ó, Andriel dos Corruptos e o grande amigo aqui, Pedro Pescador, viu? Andriel, o rei dos Corruptos. É nóis. Show, galera. E aí, a expectativa pra pescaria hoje? A expectativa é boa. Você... Sai uns pouquinho aí. Exato. É a primeira vez que já saiu o peixe, então vamos esperar aí quando a maré virar. Deve sair os pitrela aí. Show, tá? Boa pescaria pra vocês aí, viu?
rapaz, a diversão tá só começando, viu? Valeu, galera! Tô, papai! E aí, galerinha? Olha só as autarquias que tá aqui hoje, viu? Ok, galerinha. E vamos pescar, porque só pega peixe. Quem pesca? Aê, galera! A galera aí do Bora Pescar no RN, Pedro, um amigo pescador e casal da pesca na tua RN, juntos e misturados, viu? Show, papai! Valeu, galera! Enrolar? Fica enrola, cara. Aqui, ó. Show bagrão, ó. Olha. Olha o tamanho da fera. Olha o tamanho da fera. Aê. Foi só recolher, viu? Ela tá puxando outro. Vamos pra lá. Olha. A briga é grande. Bagre ali é grande, hein? Olha, dá um filé show, viu, velho? É, vixi. Ali o cara corta a cabeça, véio. Tchau.
chegando, tá chegando. Mas daí é grande. Simplesmente um pescador. Marinha de bambu, sol de lamparina. A como era bom nos tempos de leite. Tem criança, piache, logo encheu o seu buraco. E gole, peixe, bambu, pra aprender a nadar. Mas o tempo passou, a barba cresceu e o sentimento mudou. Virou carvão, filamento, carretilha, jogada de garrafa, pet, vira barco com escotilha. É meu pai, o garoto cresceu e o sonho de pescar ainda não adormeceu. E hoje sou eu ensinando a meu filho a paixão de montar acampamento, fazer fogo no chão, aproveitar as coisas simples, improvisar com a natureza. Pedra vira banco e tronco vira mesa, passa barro na canela. Eita, eita, tá vindo. Tá vindo. Pode me chamar de novo, simplesmente pescador. E hoje eu sinto saudades. É um arraio, eu acho, hein? Olha o peixe do homem. Vai dar boa, não? Olha. E aí, pescador? Fiz a bicha pra cima? Tá saindo o vídeo? Olha! Olha aí! Eita, essa daí é braba! Olha! Olha, olha aí, galerinha. Vai pelo caminhão dela, vai pra vida. Vamos soltar a bichinha, né? Uma soltura agora. Aí. Já foi. Valeu a diversão. Ô, papai, valeu, galera. Olha aí, galerinha. Ajuda aí de Felipe aí, Biggs, olha. Felipe. Bora, Biggs, levanta teu troféu, Biggs. Pegou na minha vara, mas quem puxou é você, é seu. Olha. Dá com espinha aí. Ô, viu? Valeu, valeu, parabéns aí, viu, galera. E obrigado aí, viu, Felipe? Pela filmagem aí da raiva. Tamo aqui pra te ajudar. Valeu. Ô, papai. Tudo aí, galerinha. Rapaz, não fiquei não puxando. Veio um galho danado, viu? Cheio de sargaço. Quando chegou aqui na beirada da praia, olha só o que aqui veio. Olha a danadinha. Olha. Ciobinho vermelhinho, olha. Show, viu? Deu pra filmar tirando não, porque veio cheio de sargaço. Mas tá valendo, que vale a pescaria, valeu. Show, papai. Eita, galerinha, olha a bosta ali brigando. Show. Só a galera ali que tá comigo hoje. É o Biggs e o Felipe. Galera achou aí que eu conheci aí recentemente, através de São Paulo. Mas a galera achou, viu? Pegou um bag agora? Pronto. Aí, galera, aqui. Esse aqui é o Felipe, viu? E ali é o Biggs. A galerazinha que eu conheci recentemente, show de bola, viu? Valeu, satisfação conhecer vocês, viu? Pois é, valeu galera, satisfação aí, viu?
soltou. Ele já tava pra sair, vai embora. Quer ir embora não? Vou pegar. Aí, galerinha. Bagzinho. Valeu, galera. Tchau, papai. É, galerinha, vamos encerrando mais um vídeo aqui, viu? Diretamente da Praia de Santa Rita, de frente aqui o Barra Mares. Litoral Norte do Rio Grande do Norte, viu? Show! Ali atrás já tá Tagino e Bastos, do Bora Pescar no RN. A gente vamos encerrando aqui, juntar o material e vamos pra casa, viu? Desde já, quem gostar aí, ó, deixa seu like, ativa o sininho de notificações, compartilha pra galera, viu? E deixa aquele velho comentário. Seta o dedo aí, galera, não paga nada não, mano. É só apertar o like e deixa o joinha aí, não paga nada. Valeu, galera, até a próxima, viu? Show, papai!